Oi, gente. Oi, gente do. Fala, galera. Que quem fala é Calma BR_767. E hoje eu tô aqui com essa porcaria de subs aqui. Essa é a cópia mais horrorosa que eu já vi na minha vida. Eu tava procurando por aí nos jogos. E eu pesquisei Kilo. Porque quando eu fui baixar um jogo lá, quando eu baixei, eu era tão já que eu desinstalei. Quando pesquisei Kilo para instalar da Play Store mesmo, pra eu ir lá e já caçar um jogo, eu achei essa bosta aqui. Aí eu queria mostrar pra vocês. Vamos aqui no personagem. Credo, velho. Tudo zoado. Menina feia, olha a boca dela. Quando eu terminar esse jogo, eu juro que eu vou desinstalar essa porcaria de tão ruim. E só pra eles fingir que não é uma cópia, eles em vez de puseram Jake. E já que essa menina aqui é amiga do Jake. Ah, meu Deus, que bug! Que bug, gente! O personagem ficou. O primeiro personagem bugou. Agora tá. As moedas saem aparecendo do nada, velho. Tipo, você tá lá de boa e brota uma moeda de lá. E só pra não copiar, eles mudaram o personagem grátis, que era o Jake lá do Subs original, e mudaram pra ela pra disfarçar. E o pior que ela é amiga do Jake. Eles pegaram a foto e pegaram um saco de dinheiro colando. Pegaram isso junto. Pegaram isso também. Tudo que existe lá pegaram, tá? Porcaria, velho. Saiu sozinho. Já volto, gente. Voltei, galera. Aqui você ganha dinheiro fácil. O que ainda tá no beta, eu acho. Credo, velho. Skate mais. Skate tubarão. Véi, 3 skate. 3 personagens. 3 mais 3, meia. Mais 3, mais 3, mais 3, mais 3, mais 3, 666. Entendeu? Esse jogo é. Nem posso falar, besta. Eu vou tentar comprar esse skate aqui, pelo menos. E menina feia. Credo, velho. Tudo igual. Copiou tudo. Policial gordão mais feio, mais feio, velho. Olha, muito pior que as moedas. Nada, velho. Por que você dá, você tipo plana no ar. Ai, meu Deus, o jogo travado. Ai, meu Deus. Então, galera, esse vídeo acaba por aqui. Falou, acabou.